Mac, você tem minha malinha, que eu perdi. Toc, é que da sushi, Mac. Amizade com. Você tem minha mané conta com um steak marrom de bom, não? Nossa, tia. Eu gosto que você passa assim, ó. Minha opinião para vocês dois, ama querer ser, é que é steak duro ou pota pota? Amo, se não tem de dia duro. Não, esse aí não tem, esse aí não tem. Pero, vá. Tem minha coma, gasta com mané roupa e pampel. Toc, é que da sushi. Ei, basta, não. Quem é de ganho e come aqui, não? Ei. Nossa, mané, que eu ainda passa com um mês. É só passar. Estranho. Como é que é, Luiz! Viu? Outra hora. Sim? Viu. Luiz, me lembra quando. É que você passa com o Luiz? A mim não tá usando papel. Ai, não. Ai, não. What? Ban sério. Onde usa papel? Agora me cava e te banho depois. Eu, a mim, se não for mais, você cambia como se chão. Bora. Deus, vou usar bom man para bom limpia? Sim. Que? Eu, que tá bom man, Filipe? Que tá bom man? Tu só tá bom, bom, rala muito aí, não! Back! Vai mais pra trás! Incrível, man! Essa aqui tá passando aqui dentro. Olha isso, mano. Tô estranho aqui dentro. Ah, Luiz. Luiz, vou vai levar outro não, por favor. Nelson. Boss. Guarda aqui. Boss. Nós estamos andando atrás. Já. Quanto caso sem resolver? Já. Você não tem um luna sem entregar nenhum verslag. Escondalas. Não sou daquela classe aqui. Já, calma comigo. E não tem nada o verslag de você não? Niks. Como não está se acaba assim aqui que trabalha? Bem, niks. Em todo caso, Helena vem com um super plan. Tô me preparando full sutras, 100%. Inundante. Câmbio. Outro se mango, diz que verslag vem. Muito bom. Tu rende te vai entrar arriba. E verslag na aqui para entregar na de um simão. Ai, não. Você não pode começar a resolver o caso, não? Já, yeah, uma ideia. Uau, também é muito chique. Eu não tenho ideia. Você não tem? Exatamente. Incrível. Certo de você não seguro. Menciona não, amor, me dá flight. Não, me dá menciona não. Menciona falando. Entende? Uau, para ter um simão e verslag na guarda entregar. Já. Yeah. Não tem papel mais. Ok? O prêmio está. Sunco entregar seu verslag e resolver um caso, tem um free meal na Carlos. Com todo respeito, boss, mas me mesmo comprou um meal na Carlos, sim. Ok. Eu quero Helena nos implementar plan B. Dunga? Já. Yeah. Eu é um que solucionar mais tanto caso, nos estudos em salários, né? Também é um aumento de salários. Yes! Mas ele é algo com quanto? Esse aí nossa pesca é valida ainda, mas nós pensamos no round 250 extra. E mala? Não, é virar parte do salário. Não, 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 não,
Johansson, depois de uma semana, nós temos o resultado de competência. Helena? Sim, yeah, packets. Thank you. Wow. Uh-huh. Impressionante. Yeah, Gina e Johan só resolveram 23 casos. Wow. Big and mad. Impressionante. Cinco casos. Pero cinco casos, o cara ontem cinco soft cases de nada. 5B5 de 5 não. Você resolveu cinco casos, de qual cinco tá? We have a last good. Escondada. Pero um caso também. Já conectar o caso do arrestar Jerry e o caso de Ron. Pero vós não a especificar, ok? Qual tipo de caso que você vai solucionar. Vós então, né? 50 casos. A pôr um staple riba vossa mesa de caso. Sim. Nenhum não vai resolver. Se vou pôr 50 paquetes, não sei se tem nada, não? Cinco casos? Cinco casos, fuerte! Não. Não, pela. Gina, a resolver. 5 casos de atraco. Gina com Johan a resolver 9 casos de ladronícia, sacando Jesus outro caso com Lilachi resolve. Boss, sorry. 5 com 9 com Jesus abira 25. Corrigiram, meti. 5, 9 and 11, that is? Yes. Thank you, Johan. Desse caso A, ele resolve. Ah. Tem caso aqui, Johan, Gina, papai que é pra ele. Aqui. Até aqui, Gina, Johan. Tanto como na papia, isso aqui comigo, toca na tua. Vergonha, não. Danke. Bom apetite. Mas quer, eu vou te ir um mês de comida. Ah, e salários para hoje? Esse aí vai ser andar de lei com Helena. Sim. Sucesso. E se você não ganha fim de luna, você vai começar o primeiro pago, né? Yes. Okay. Tá bem? Congratulations. Você é merecer. O salário? A tua mão? Lá, diabo, tá se quieto de mim. Ei. Olha bom. Mostra vai pay big time para conseguir. Yep. Aí, Roman, tem como você tem que entrar ainda bruto sim, né? Porque sabe que mostrar o Kiko tá bruto? Cai isso na riba estúpida, mami. Sim, tá ligado! Acha? Que tipo não é aqui? A mim não sabe. Vou lá que coquizinho. Vergonha. E o sistema? Cinco luna sem pagar alimento de boiú. Ei, bo, não tem vergonha? Quanto a mãe quer entrar com mi sem, então, me sobra raiz. Então, me dá dinheiro, me sobra nada, mas me manda pra mim. Não tem interesse a mim, of nós, com atraso bocai, ok? Mas eu vou ter que começar a pagar responsável, mas vou cocinar. Compreendível? Passa hora de tchã, você tá marcha duche mesmo. Full compreendível? Joana, botá? Ou é bia papi, então? Sim. Vamos explicar algo. Se não tava da Big and Mac, você sabe o que eu passa? Anos não largo o que era será. Eu não tenho que reconhecer a cara que eu tenho. Agora eu sou um de que outro, sim, ó. Suá! Onde a alma nossa menina parada em cama, ela tá bem, com esse nosso pack paracetamol, com esse pack de prueba de embaraço, off um tabu. Hã? Outra corda, ó. Outra corda, história, ó. Terça, doida. Ó, meu irmão, já. Tá ali, bom. Tem aqui, hein? Aunque tá doida, que essa aí não tá aqui, tá? Eu ainda vou ter que pagar 5 lunas de alimento. Então, o que é significa? O tingo vai cerrar back. Não. Não chance, don't. I do anything. Vai aqui.
por me cosco bem com assim. Ei, hello, hello. Ó, amiguinho, começa papiamento. Como né? Pero botou um cosco, vou pedir nós com né tempo passado. Não muita chance, não. I'll do anything. Last to biaha. Papiamento. Sorry. Ei. Papiamento. Não entende? Dá-lhe. Papiamento. Que como pode ser baboso? Well, eu conheci boa atenção. Lo que podemos fazer é o seguinte. Nos colega a bem comer na vosso restaurante. Diz para sua elegante prêmio. Ah, eu tenho que soro para errar pork chop. De como? Para sua missa que ela vai pedir galinha. E gai aqui está alérgico na porco. E abu... Abu tem que soro para buscar o porco la que parse e galinha com 100%. A mim que... Abu assim sai para mim. Fácil, não? Vai. Não tem nenhuma opção. Dó. Deus, você quer voltar para a outra direção para o porto de casa? Não, segundo mim, você para mal ou lá como você quer? A ver, segundo a mim, ele é aí tá é frustrado. Não tem nem grande da. A ver, é via que me disse nada. Me a disse que um carta ando me a pegar na sua auto. Net a boca como um grande negócio. Claro, me a escrevi hot zehun u, ando me a plaque. Não, he probably didn't like that one. Yeah, pero vou me se mira, para me dar mostrar. Como se mira Kiko e la skibi back riba mi carta. Kiko e un cara? No, wait, is that? E così mi. Però di quando fin d'essere in chiquito tu? Mi da assumi, con ta per sei mesi, e ta assina pestur ora. Yes. Non so se non me ne beghe me, o non so se capo altro se. Passa, no? Come è qui? Boa noite, você não tem que ir para pedir? Sim. Nami, um vinha. Andou com um frutuente. Um frutuente, ok? Sim. Anda para comer? Nami é shrimp tempura. Shrimp tempura. Ami, porra, é um. Lá, gami, olha aqui. Boa silie, eu me estou guardando. E me põe aqui como que come ver? Vou tomar nem um wing, vou pedir e porco e também da bom. Me não vou comer porco, me alérgis. Vou dar comer galinha assim? Sim, me vou comer galinha. Vou dar pedir galinha. Me põe aí um chicken breast. Chicken breast também? Ok, você vai pedir um shrimp tempura e um chicken breast. Yes. Bom, você está para tudo? Yes. Você tem mushroom sauce? Também não, sim. Alright, bom. Thanks. Ok. Yeah. Oh, this is a bit awkward. Kiko. Conosco a sentar-se aqui, Kiko? Dois colegas, não? Você ainda onde no restaurante? Não, onde é isso? Pra Kiko. Nada, aqui não. E tu puta boca ora trovi riva boca sa? Io fra e la pidi un punch. Ah ta, ok, guardami. Vedingo stop, di che da colpa vo mes pa algo cu boca sa a asi. Se ne chiede cosa mi falta. Come per premere algo asi nas? Ok. Também trabalho etapa para ver típicos, né? Ando me por aqui. De pessoa como é mais cerca com ele. Uma pessoa como é lanta, tu ria para nisso. Se me reparei, eu estava na vida ainda. Basta.
Stop de que da culpa por mês para algo que boca sa a hasi. Ela suicida su mês, pero não tá para tá bo falta to. A mim tem agora. Que canal de glia, ó? Ok. Certo. Então, quando vai indo que assunto é MHC? Essa aqui tá bolas tu, Luna? Depois que me casar, faleceu, vamos beber opi. Então, ainda querem por a mim que se envolva? Manucci, Shea Kotler, Supreme Tampura. Thank you. Thank you. Yeah. O que você está fazendo? Super nervioso. Eu tenho um trabalho lá. Eu digo que eu tenho que fazer dois anos passados. Daqui a seis anos será para atender a traca. Anda, você me ajuda aqui na oficina do MI. Na oficina? Digo. Também que eu tenho que atrecer. Então, eu tenho que fazer para frente a alimentação. Oh, não. O que passou? Não come nada, não come nada. Johan, galinha boa pedir? Sim, sí, digo. O cara está tudo em já. Pig! Pig! Yeah. Puta saco o Wayne da Pu. Como é? Como é que você vai dormir? A tua pica está rombo. Kiko! Menino só vai com nem mês. E. Olha o cara, tu incha. Que hora, a festa não dá algo? Não. Que passou, vamos lá? Johan. Que passou pro cara? E que é? Rombo, Johan? É que parece o menino que é do Lossi? Goede morgen, jongens. Johan. Wat is er met je gezicht gebeurd, jongen? Segundo a mim, ela come parte de porco onde ela é alergia. Ando me limpo, pegando e sabe quem tá culpado. Ah, mas você sabe? Tá sumindo o mangue. Luiz, vou pegar o teu telefone, não sei que é cansado. Luiz, vai. Tu mangue, e com essa bochincha, eu vou ficar com o pia na baía. Johan, quer ver se ando pra vir entrar. Não, vai cá, vai cá. Vai cá, fica lá com o meu. Vem a sua denúncia. Ei, para aqui. Onde vai? Peraí. Bruno, por que você tem que ter sua área? Porque você tem que ter uma polícia aqui. Ajuda que a porta abre. Porta não está abrindo? Como porta? O que está aqui? O que está passando? Quem está tendo o ônibus junto aos livros? Já, dá, ga ik doen. Para um tábua, você vai fazer qualquer dia? Sim, me está traindo. Vou fazer isso na capa? Vou fazer isso. Alimento de sujuna. Mas você sabe o que acaba? Eu sou louco raiz, mas... Então... Sobra mais a 100, então eu pago para... Eu sou louco... Eu... 1, 2, 3, 4... Mas eu sou louco para mim pagar para o número 5, 6, 7. Uou! Wacht even, então você tem 7 e eu? Com 2 na caminha. What? What? Quando é que tem? 19. Wow! Wat is dat, jongen? Segundo protocolo, nós vamos ser arrestados. Kiko? Segundo protocolo, nós temos que ser arrestados. Kiko, Johan, não tá comendo nada, já. Kiko, Kiko? Não. Segundo protocolo, nós vamos ser arrestados. Pero, como que vou cumprir tudo viagem, menos é viagem, nós vamos aqui com nós por exemplo, que é o espaço. Sério? Body um condição. Que cocuta? Tanan a forçava para pôr porco de Johan su comida. Uapum que meu papia. Tu se me snitch, você não será? Não, não será.
Tá, nem vai mandar minha CIE. Nem vai mandar minha CIE. Quem é CIE, Romano? Ei, quem é? Olha atrás, olha atrás. Vai lá atrás. Está bom. Que para vir, hein? Que que eu não avisa? Não mandar minha porco, na lugar de galinha, pra gente sair sua cara. Que? Isso, seu papo, que que é, Romano? Doce, mano, sem salário. Puto! I'm standing! I have a next time! Passa! Ei, lagui o osso com a Angu Maria, you! Dois! Passa até minha oficina! Dois, man! Aqui vira três! Hey, esse aí tava um episódio massa de Bega Mac. Para dar like para nosso Facebook page, para subscribe para nosso YouTube channel, assim nós conseguimos trazer aqui para o show aqui completamente grátis. Nossa conta com o bolso sustenta.